E é com ele que a gente vai falar agora, né? Com o Ratão, que tá ali já do lado do Chico do Vale para bater um papo. Diga lá, do Vale. Artilheiro é artilheiro, né? Primeiro gol do campeonato, Ratão, uma oportunidade ali. Aliás, a equipe do MEC veio bem, um conjunto bem formado hoje. Já poderia ter saído desse primeiro aqui com 4, 5 gols. Mas você foi muito feliz naquele cruzamento ali, naquela pegada ali, né? Graças a Deus, né? Fui feliz ali no lance. Pude bater na bola de primeira e acertar o alvo, que é mais importante, né? Mais promessa para o segundo tempo? Sim, com certeza. O time está bem organizado, foi bem conversado antes do jogo, qual a estratégia que a gente usar. E funcionou bem. O time todo entendeu a dinâmica e fizemos o que tínhamos que fazer. Aliás, no ano passado vocês fizeram um campeonato também excelente, né? Sim, muito bom. Faltou algumas peças. Esse ano a gente fez alguns reforços aí para suprir essas necessidades. E até aqui estamos muito bem, graças a Deus. Valeu, obrigado aqui, Ratão. Valeu, meu amigo. Obrigado, um abraço. Tá aí, o Ratão marcou o primeiro gol do campeonato, artilheiro da equipe do MEC, que vai vencendo o jogo por 2-0.